Não parece, mas essa é uma comprinha super útil. Quem faz skincare e passa bastante produto no rosto, ou até mesmo quem faz muita maquiagem, vai me entender. Esse é um mini ventilador portátil e vai me ajudar demais na hora do skincare. Passo vários produtos no rosto, mas para que eu passe uma segunda camada, a primeira camada precisa estar bem seca e às vezes demora um pouquinho. Ele tem 3 velocidades e pro tamanho dele eu achei muito potente. Sem contar que ele é recarregável e vem com um suporte pra gente apoiar e não precisar ficar segurando. E aí eu fui testar no meu rosto pra ver se eu realmente já senti algum vento na cara e adorei, tá super aprovado.